E agora há pouco nós tivemos o retorno da missão Inspiration 4. Foi agora há poucos minutos. E agora estou sendo contemplado aqui com uma visão da Estação Espacial Internacional, passando aqui sobre as nossas coordenadas. Esse pontinho aí que está se movendo aí é a Estação Espacial Internacional. Ali temos Júpiter e a Lua, Estação Espacial passando aqui em cima da gente. Posicionar aqui, vamos ver até onde eu consigo acompanhar. Daqui a pouco ela deve desaparecer. Temos um avião passando aqui em cima. Estação espacial passando ali, voltando atrás das nuvens. Thank you.
sombra, né? Você sair da, do lugar de reflexo, a gente consegue enxergar ela dessa forma por causa do reflexo dos painéis solares. E está enfraquecendo. E ela se escondeu ali atrás da linha das árvores, eu não consigo observar mais. Isso aí, gente. Boa noite.